sei se sou eu, mas eu tenho esse estigma de quando eu visito um castelo e me imagino naquela época, naquele lugar, né? Esse não é o primeiro, há outros também. Mas eu gosto, eu tenho uma ligação, sinto uma ligação muito forte assim dentro de mim quando eu visito castelos ou lugares assim bem, bem antigos. Ela é da origem saracena? Não, porque aí eu seria inimiga. Esse lado aqui das muralhas do castelo de Sesimbra, que é o lado sul do castelo, dá para a vila de Sesimbra, como nós já mostramos. Dá para ver aqui a parte do mar e ali embaixo de Sesimbra. Que é a antiga estrada que vem e depois aqui embaixo está uma porta que dá acesso ao castelo. Deste lado é Sesimbra e aqui é a parte norte, lá ao longe Serra de Sintra e Lisboa. A residência se chama Alcaçovas. Isto era a residência do Alcaide, que era o representante da Ordem Militar de Santiago. Atrás de mim é a cisterna do castelo, onde tem a placa falando lá dentro que todo castelo tem, porque muitas, geralmente não, o propósito da cisterna é que caso haja uma batalha de cerco, né, que não durava um dia, nem um mês, é igual filme, gente, então era necessário ter água, porque pelo menos a água mantinha eles, né, mas... Infelizmente a torre ainda está fechada, né? Serra da Rábida, que fica em Setúbal. Aquele caminho onde se vê aquelas pessoas é o caminho original de acesso ao castelo. A Ordem de Santiago é uma ordem militar que combateu nas Guerras Santas, okay? Entre outras ordens existentes pelo mundo fora, não é a Ordem dos Templários, são várias ordens. Os Templários é oleodesco, isso não existiu. É, havia a Ordem dos Cavaleiros de Cristo, da Ordem de Salomão, da Cruz Malta, Teutónicos, Ordem Militar de Avis, Ordem Militar de Santiago, depois havia as ordens monásticas, várias coisas. Thank you.
E aqui é mais um dos castelos que viemos conhecer, né? Na verdade, com mais tempo, porque já tínhamos passado aqui, mas foi muito rápido e na verdade, eu estou aproveitando e vendo coisas com mais detalhes hoje. Mas eu sempre gosto. Mas assim, sempre é uma história por trás de um castelo, por trás de uma muralha, por trás de cada pedra, por trás de cada ruína, há uma história. Né? E isso é importante, eu acho que é a natureza do lugar, é a história daquele povo que vive ali, porque eu olho, hoje em dia, aqui em Sesimbra, existe uma vila, existem pessoas, existem casas, existe o cemitério ali com pessoas que um dia viveram aqui, e é uma história, para mim isso faz parte de uma história, e é muito a questão da raiz, e eu tenho muito apreço por isso, eu valorizo muito, e eu aprendo muito, muito mesmo. Eu aprendi com ela. Para mim era mais um castelo e eu tenho aprendido com ela, é verdade. Então, eu espero que vocês tenham gostado, tenham aprendido conosco, que vocês tenham tido curiosidade de conhecer essa parte que faz parte de Setúbal. E é muito bom. É muito bom aqueles que puderem conhecer, aqueles que estiverem perto, aqueles que não estiverem perto, os que estão nos vendo, seja de qualquer lugar for, se vocês tiverem curiosidade de conhecer, é mais uma parte de Portugal. Perto de Lisboa? Pertinho de Lisboa. A 20 quilômetros de Lisboa. Não é muito longe. E se você gostou do vídeo de hoje, já curte. Se é novo aqui, já se inscreve no canal. E compartilha esse vídeo para alguém que tiver curiosidade. Até o próximo vídeo? Sim, porque agora é a parte do distrito de Setúbal. Depois é o resto de Portugal. Temos vários. Então até o próximo vídeo. Tchau. Tchau.